carro deles, descobri o nome deles, até o carro do tenente que estava no local, e estava no ato lá matando meu filho, que eles tiraram eles. Tudo isso veio, porque a minha luta, chorando, chorando, e ali eu tenho que fazer alguma coisa. E sem saber onde meu filho tinha dado tiro, o que ele tinha implantado nele, eu não sabia de nada. Eu só tinha uma certeza, que alguma coisa de ruim tinha acontecido, que meu filho não era bandido. Não é dizer que bandido tem que prender. Se não trocou tiro, eles têm que prender. É verdade? No momento que eles cometem tantos crimes, tanto contra bandido, pra mim isso também são. Só muda de lado, eles são fardados, e são representantes do Estado e deveriam nos representar. Então bandidos também são. Então, é uma coisa assim, sabe, se eu não faço o que eu fiz, sinceramente, mesmo com essa dor que hoje eu fico, se dá saudade, não daria nada. O que hoje eu faço é para que outras mães tenham coragem de lutar, porque eu não fui mãe só para botar meu filho no mundo. Foi uma dor terrível botar meu filho no mundo. Eu criei meu filho, eu nunca tive um benefício do Estado. E a bala que matou meu filho, eu paguei ela. Nós pagamos. Aquela bala que tirou a vida do meu menino, que hoje estaria com 25 anos. Eu fico imaginando assim, que esses monstros eram 9 policiais. Um menino com a chave na mão, com 16 anos, criado em Minas, um menino um pouco pacato. Por que fizeram isso? Pra mostrar pro tráfico quem manda na comunidade? Porque o tráfico não pagou arrego eles? O que, que a vida do meu filho, será que eu quero um outro inocente, tinha a ver com essa bandidagem desse acordo que eles têm com o tráfico? Por que não tinha que responder por isso? Eu já perguntei pro promotor, por que, doutor? Por que eles fizeram isso? O doutor falou assim, porque eles são um monstro. Eu falei, ele sabe a dor que eles causaram na minha alma, no resto da minha vida. Ainda tem direito de liberdade. Se meu filho tivesse roubado um celular, uma linguiça, meu filho estava preso. Se eu tivesse que recorrer, eu ia recorrer com ele preso. Tiraram minha vida. E eles tiveram o direito de mentir. Todos eles caíram em contradição. Eu não acredito em polícia buscando polícia. E o Poder Judiciário, pela mesma forma, foi omisso. Quando não condenou em 98 o Marcos e não botou ele na cadeia. 10 anos depois. Quantos ele não matou? 10 anos depois, tô eu aqui de novo. 9 anos e 5 meses a morte do meu filho. Gente, quer dizer, a vida dos jovens que estão na comunidade não vale nada. Entendeu? E eles tudo têm processo, a maioria deles tem tudo ficha criminal. O tenente que estava no dia no ato lá, que eles tiraram, tá aí, ó, fazendo um montão de coisa, tá aí, ó, cada dia subindo mais, porque a bomba estoura para os menores. E se não foi eles, é eles que denunciem. Porque às vezes me criticam quando eu entro na internet, dizendo, como é que a senhora sabe que foi esses dois que mataram, se a senhora disse que tinha 9. Eles que falem quem foi. Eles estavam lá. Eram 8, eram 9. Um atirou, porque ele só deu um tiro que é uma roupa no coração. Então eles que falem quem foi, porque eu não assumiria. Se o tenente mandasse eu matar, eu não mataria, muito menos assumiria. Se o sargento mandou, eles que falem. Quem matou, eles que falem. Porque pra mim, quem cala consente, se eles assumiram, eles que vão ter que ficar na cadeia mesmo. E o Estado já foi condenado, também tá aí recorrendo, mas eu não tô nem aí pra indenização. Mas tá aí recorrendo. Sabe por que o Estado recorre? Porque eu tinha que entrar com 3 anos, não com quase 5. E na lei é 5 anos. Eles não têm base. Pela lei federal eu tinha 5 anos de prazo para entrar. Eu não queria entrar porque eu achava que eu ia viver do sangue do meu filho. Eu não vendi meu filho pro Estado. Eu nunca pedi nada do Estado. Eu não queria minha indenização. Eu queria meu filho aqui. 25 anos que ele estaria hoje. Eu eduquei meu filho. Eu amei. Eu fui uma mãe totalmente responsável. Eu sabia muito bem dos passos do meu filho, quem era o meu filho. E o Estado vai dizer pra mim que o Estado não sabia que esses dois eram criminais. A Secretaria de Segurança não sabia que esses dois eram criminais. Eram criminosos. Um respondeu no 57 e foi condenado. E o outro tentativa de homicídio depois de um porre. E o Poder Judiciário pela mesma forma. E o traficante era meu filho. Não sei. Não sei.